Menino, porque você é buzelo? Sim. Filho de buzelo? Filho de buzelo. Teu pai trabalhava em quê? Pescador. E você? Pescador, desde que me entendo como pescador. Meu avô? Meu avô também era pescador. Como é que era a vida de pescador aqui quando você era criança? Era farta e boa. Tinha bastante peixe, muita mudança. Depois, com essas claridades aí, com esse aumento aí do turismo na cidade, foi escasseando cada dia mais a pescaria, né? Hoje, para ter noção, eu estou 5 anos sem matar um peixe. A última tirada de peixe minha foi há 5 anos atrás. Está fazendo 5 anos agora que foi a última retirada de sardinha que eu fiz aqui dentro. E o... vocês tinham muita abundância, mas era fácil vender o peixe? Vendia por preço bom? Sempre foi fácil, da minha época sempre foi fácil, sempre teve comprador. Na tempo do meu pai, lá do meu avô, que eram tanto que eles até enterravam na praia, não tinha para quem vender. O Benoni mesmo ali na praia cansou de enterrar um monte de peixe que não tinha para quem vender. Agora, da minha época, já não tive dificuldade para vender, não. Mesmo porque eu cheguei a tirar, a última safra minha, eu tirei 370 toneladas de sardinha. Caramba! Em um mês e 25 dias. Tem quantos anos, Júlio? 54. Como é que era Búzios antes da emancipação? Antes da emancipação, Búzios praticamente vivia parado, né, cara? Era uma cidade que vivia, dependia de Cabo Frio, né? Mas tudo era Cabo Frio. E depois da emancipação, o Búzios teve um quadro bom de melhora, de seus primeiros 6 anos políticos foi bom, da emancipação. Depois começou a corrupção, essa ladroagem safada que está aí, que Búzios está no que está. Só cheira esgoto, lixo, só trabalha quem é apadrinhado dos políticos. E a situação é cada dia pior. O pessoal invadindo terras e o prefeito legalizando com ruas e calçamentos. Enquanto quem paga imposto alto, eu sou um, as ruas estão tudo na terra. Ele não legaliza a parte legal, onde tem RGI, onde tem as coisas, mas eles legalizam as invasões. Eles são os próprios a favelizar a cidade, os políticos. E me diz uma coisa, na tua época de garoto tinha escola, posto de saúde, hospital? Escola, a escola é Dr. Bento. A escola que nós tínhamos aqui era bancada por Dr. Bento. Foi o primeiro colégio feito por ele aqui em Mangui. Era a escola José Bento Ribeiro Dantas. Tem até hoje ali. Tem até hoje essa escola, construída por ele. Como a rua ali da Rasa ali, essa BR aí, que foi feito ele, que abriu aquela rua em cima da máquina também. Como é que é? Verdade que aqui era Manguinhos, ficava distante dos ossos, não tinha acesso quando subia? Não, eu não cansei. A estrada era ruim, mas tinha acesso, sim. Era uma estrada de terra, bem esburacada, mas... aquele tempo era um tempo bom, né? Não é igual hoje, né? Apesar de asfalto, eu ainda acho que aquele tempo era bem melhor do que hoje. Mesmo com as escolas, mesmo com o hospital, mesmo com esse conforto que a cidade tem hoje? Olha, hospital e escola é muito variado. O hospital hoje, nós tínhamos hospital em Cabo Frio, hoje nós temos hospital em Búzios, mas... não adianta você ter hospital e você não ter o atendimento correto como deveria de ser. O próprio hospital vive dentro de uma corrupção. Não tem secretário, o secretário é o próprio prefeito. Na realidade, é uma secretária do prefeito que comanda o hospital hoje. Então, é tudo um jogo. É um jogo. Desde da saúde, a educação hoje virou uma sacanagem aqui na nossa cidade. Você me disse que o teu pai era lá dos ossos, não? Meu pai era filho lá dos ossos. Viveu muito tempo lá nos ossos? Ele viveu lá. Já não conheci meu pai morando mais lá. Meu pai morando aqui em Manguinho. Né? Eu nasci aqui, na realidade, em Manguinho. E tem os irmãos dele, que só tem um irmão vivo agora, não tem mais. Já faleceram todos. O seu Daco também era lá dos ossos? Daco também era dos ossos. Qual era a relação de vocês com... a família Braga do seu Braga? Meu pai tinha uma relação boa com eles. Agora nós temos uma boa relação com ele, com os filhos aqui em Manguinho. Os que a gente conhece aqui, a relação é boa. E os que vivem lá também. Só que eu levo aqui em Manguinho, às vezes, 3 anos sem ir lá no centro. Até mais.
Muito difícil aí no centro. Vou mais quando tem que ir no banco fazer alguma coisa, tirando disso. É difícil. Por isso que o pessoal diz quando vai no centro, ah, vou lá em Búzios. O pessoal lá em Búzios. Búzios é lá. Qual foi a importância, você falou tão mal dos políticos, qual foi a importância do Mirinho para Búzios? Olha, eu acho que o Mirinho uma importância do Mirinho foi boa no começo, principalmente o primeiro mandato do Mirinho foi uma coisa que ninguém nem acreditava que conseguisse fazer o que fez com uma arrecadação tão pouca que tinha na época, né? E ele conseguiu fazer um bom governo, teve uma administração excelente. O que ele fez de bom? Não, ele fez de bom que ele praticamente remodelou a cidade, né? Preparou a cidade com prefeitura, montou as estruturas. E ele veio aos poucos construindo colégio, algumas ruas, mas fez o essencial, um básico bom que todo mundo ficou satisfeito. O segundo mandato já foi regular, o terceiro mandato já não foi lá muito essas coisas. O governo de Toninho, que veio também, não foi bom. E é isso aí, o povo dá a resposta nas urnas. Se é bom, o povo continua. É ruim, o povo tira. Mas é hoje, se Mirinho resiste à candidatura, eu voto com ele. Tenho medo de dizer para ninguém que eu não dependo de política para viver, nunca dependi. Por que tu vota com ele? Eu voto com ele porque eu acredito nele, ele é um cara sério para mim. Primeiro que você vê o modo que ele está sendo condenado hoje para não ser prefeito, é por uma contratação irregular de um funcionário, enquanto os outros é desvio de verba. Então, por aí você já dá para saber que a justiça é uma sacanagem, porque ele teria que ter uma chance melhor do que os outros, que ele não desviou dinheiro, até que prove o contrário. Eu não vi nada nesse impedimento dele, a não ser uma contratação da Virgínia. Disseram que o outro dia que foi o Mirim que construiu o Búzios, é verdade? Eu não acredito que Mirim construiu o Búzios. Eu acho que o povo de Búzios construiu o Búzios, porque Mirim sozinho não faz nada. Sim. Então, mas no comando dele teve uma boa administração. O primeiro governo de Mirim foi excelente, foi nota 10, não deixou a desejar. Só que depois. É tal negócio, eu acho que político tem que fazer com político igual polícia. Não pode levar muito tempo na cidade. Tem que trocar as peças fundamental. Que não mude o prefeito, mas as peças tem que mudar. Esse negócio de continuar com o mesmo secretário, esse grupo político, é a corrupção da política. Teu nome completo, Mirinho? O Biraci dos Santos Trindade. Posso usar a entrevista na internet sobre a história de Búzios? Sem problema. Você fica aqui só apreciando a paisagem, né? Apreciando, eu chego aqui cedo, às vezes chego 6 horas, 5 horas da manhã. Infelizmente, estamos botando fora essa menina do ovo de ouro aqui, porque os pescadores resolveram querer vender esse espaço que eu construí com tanta dificuldade e tanto sufoco, e hoje estamos vendo sair pelos dedos, porque a maioria quer desfazer do espaço. E aí, a gente tem um dilema aqui que ninguém vai contra a maioria, mesmo podendo ir contra, mas estou vendo a hora que o pescador está perdendo o único espaço que ele tem aqui na beira da praia, que é essa associação. Não, é que existe associação, isso é um ponto para deixar bem claro. A associação ela foi criada para administrar o passivo dos pescadores, que não teria como administrar. Então nós criamos a associação para administrar, porque o patrimônio é de alguns pescadores. Inclusive, hoje, daqui, dos que tem parte dessa composição que foi feita uma permuta de uma área com abuso na época, só existe um Anacy que está vivo. Os outros morreram todos. Só tem um sogro do Mirinho que está vivo, que é dessa época aí. Os outros que fazem parte, mas não tem nada a ver com a história do local. E eu construí isso aí, processos, são quase 18 que eu adquiri aqui dentro, brigas, montamos uma estrutura invejável hoje e está sendo entregue aí a preço de banana. Triste, né? É triste, mas é outro negócio. O pessoal acha que o dinheiro não acaba, né? Vai acabar e daqui a pouco eles vão se arrepender, mas aí vai ser tarde demais. E eu não sou a favor da venda. Assino e vendo porque eu tenho que respeitar a maioria. Esse sempre foi o nosso dilema. Infelizmente, não tem jeito. Fala com tristeza. É, porque eu acho que daqui de todos eles, quem vai sentir sou eu. Porque
Eu construí tudo. Não sei fazer outra coisa, vivo aqui. Então, eu estou tentando me recusar a vender, mas, infelizmente, nós vamos perder. Eu não venderia, não. Não venderia, não, porque... Desculpa, não dá, não. Vou. Tá com o coração partido mesmo. Porque eu lutei, né, cara? Fiz tudo. Ninguém nunca se preocupou. Os caras que tem, faz parte não tem amor isso aqui. Os caras não acham que vão morrer, esqueceu que tem filho. E hoje o negócio está bem sacramentado, tem documentos garantindo o direito de família, de tudo. Antes não era assim. Mas é difícil para mim, cara. Sinceridade, não dá, não. Desculpa aí, mas... Eu não gosto nem disso.